dia, meus amores! Vamos fazer a revisão do alfabeto? Qual o som das letras? Avião começa com a letra A. Bola tem o som B e começa com a letra B. Casa tem o som K e começa com a letra C. Dado tem o som D e começa com a letra D. Elefante começa com a letra E. Foca tem o som F e começa com a letra F. Gato tem o som G e começa com a letra G. Hipopótamo começa com H e o H não tem som. Ilha começa com a letra I. Janela tem o som J e começa com a letra J. Kiwi tem o som K e começa com a letra K. Limão tem o som L e começa com a letra L. Macaco tem o som M e começa com a letra M. Navio tem o som N e começa com a letra N. Ovo começa com a letra O. Pipa tem o som P e começa com a letra P. Queijo tem o som K e começa com a letra Q. Rato tem o som R e começa com a letra R. Sapo tem o som S e começa com a letra S. Tatu tem o som T e começa com a letra T. Urso começa com a letra U. Vaca tem o som V e começa com a letra V. Wesley tem o som U e começa com a letra W. Xícara tem o som X, começa com X. Yasmin tem o som I e começa com Y. Zebra tem o som Z e começa com a letra Z. Muito bem!